Quando estou com você, eu sinto o meu mundo completo. Como se não faltasse nada e nem ninguém. Você sempre me traz boas energias, me traz lindos sentimentos. É com você que eu quero passar todos os momentos da minha vida, sejam eles bons ou ruins. Você é meu encaixe perfeito. Você é minha pessoa. E cada dia que passa eu fico mais apaixonado por esse seu jeitinho único de ser. Eu só tenho motivos para agradecer a Deus por você ter entrado em minha vida em um momento onde eu estava até desacreditado no amor. Obrigado por você ser a razão dos meus dias serem mais coloridos. Eu te amo cada vez mais.